Mês de julho chegou e também as férias escolares, período em que muita gente aproveita para viajar. É o caso de Luciano, morador de Brasília. Há 20 anos, ele e os filhos percorrem de carro 1.200 quilômetros até Conceição do Araguaia, interior do Pará. São 14 horas dentro do veículo. Eu pego esse trajeto de 1.200 porque é uma, é uma estrada tranquila, você passa às vezes uma hora sem ver carro. Sempre com a manutenção é, em dia, via, né? E é isso. E para garantir a segurança do Luciano e das famílias que planejam viajar de carro, a Polícia Rodoviária Federal deu início à Operação Férias Escolares. Além de reforçar o monitoramento e a fiscalização nas estradas brasileiras, a ação também foca na educação no trânsito. Durante a operação, a Polícia Rodoviária Federal vai aumentar o número de agentes nas rodovias. Principalmente nos pontos com maior índice de acidentes. A ideia é reduzir os acidentes fatais, que no ano passado, no mesmo período, chegaram a 140. E o principal motivo dessa estatística continua sendo a irresponsabilidade de muitos condutores ao volante. Muitas pessoas vão ouvir e vão achar que é uma coisa repetida, mas é porque são comportamentos que se repetem a cada feriado, a cada período de férias. Nós temos excesso de velocidade, ultrapassagem devida, falta do, do cinto de segurança, falta de manutenção do veículo, falta de atenção. Então são comportamentos que eles infelizmente eles se repetem a todo ano aos milhares. Já o Luciano sabe o que é preciso para chegar no destino e aproveitar as férias. A ah, revisão o dia como eu te falei e não ter pressa.